Pessoal, fechamos aí 48 horas que tem uma câmera armada aqui no meio dessa caatinga. E eu armei, pessoal, e coloquei algumas frutas de frente para ver quais bichos iriam aparecer para se alimentar dessas frutas. Aí convido vocês aí a me acompanhar, a gente dá uma analisada e ver aí o que aconteceu aí durante esse tempo. Então já se inscreva no canal quem for chegando agora e ainda não é inscrito. Ativa aí o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. E vamos que vamos. Vou caminhando devagar, mostrando tudo como é que tá aqui para vocês, ó. Cada dia mais verde. Tempão de chuva formado aí. Muita previsão de chuva para a semana que vem. Hoje é quarta-feira, né? Muita previsão de chuva para a semana que vem. Espero que as previsões estejam certas. E já chegamos aqui, pessoal. Deixei a câmera armada. E espero que a gente conseguiu boas imagens, viu? Sempre chego devagar, observando tudo. Às vezes a gente vai caminhando assim no meio da caatinga. Aí do nada corre um teiú assim pertinho. Eles ficam parados, esperando você aproximar. Quando você chega perto, ele corre e você assusta. Aí eu costumo fazer assim, eu dou 4, 5 passos, aí paro e dou uma observada, um 360 olhando no chão, para ver se a gente enxerga algum. A câmera tá aqui, pessoal, ó. A câmera tá armada aqui. E aqui eu joguei as frutas. Ainda tem algumas, mas bem bicadas, ó. Menos da metade aí do que eu deixei aqui. Os bichos levaram algumas aí pra casa. Então é isso aí, galera. Vamos ver ali as imagens comigo. Espero que vocês gostem, né? Se gostar aí, já deixa aquele comentário a respeito do vídeo. O que vocês acharam. Agora eu vou passar lá no bebedouro para eu armar a câmera lá. Vou deixar a câmera armada lá para ver o que já tá rolando por lá também. Então é isso aí. Valeu, galera.